Olha, o filho do presidente foi acusado de intermediar uma reunião com o empresário. O pagamento seria um carro de R$ 90 mil. O agente da Abin admitiu que teria levantado informações sobre o caso 4 dias depois do início da operação. Levantamento de informações é atividade da Abin. A Abin faz isso o tempo inteiro. Isso se chama coleta de inteligência. Isso não tem nada a ver com investigação policial. Essa é uma confusão muito comum porque não entende disso. Investigação é uma coisa, levantamento de informações é outra. Aí vem a união dos profissionais de inteligência dar uma declaração. Mais uma declaração de uma entidade corporativa que não tem importância absolutamente nenhuma. Por último, na reportagem, vem a informação mais importante. A PF não viu crime nenhum na atuação de Jair Renan. Nós acabamos de ver uma operação da Polícia Federal contra empresários por opiniões dadas em um grupo de WhatsApp. As contas bancárias dos empresários foram bloqueadas. Bloquear a conta bancária de uma pessoa é quase como decretar a morte civil. A pessoa não consegue pagar nada. Esse bloqueio foi feito a pedido de um senador da República. Um desses empresários, prestem atenção nisso, está sendo investigado porque ele comentou uma mensagem do grupo com uma figurinha. Então, está criado no Brasil o crime de usar figurinha de WhatsApp. E isso é tudo que você precisa saber sobre as investigações que estão acontecendo nesse período pré-eleitoral.